esse vídeo, tá muito legal. Hoje eu vou mostrar para vocês um pouquinho de Serra Talhada. Aqui nós estamos na antiga estação ferroviária de Serra Talhada, era aqui onde passava o trem. E aqui nós temos uma vilazinha, uma espécie de uma vilazinha. Essa vilazinha, ela representa a antiga Vila Bela, que Serra Talhada antes era conhecida como Vila Bela. Hoje, Serra Talhada. Aqui nós temos essa casinha de taipa, que é uma representação do Nordeste. É bem rústicazinha, mostra aqui, amiga. Ela é feita com vara e barro. Aqui, ó, nós temos uns pezinhos de planta também típica do Nordeste. E é isso aí, pessoal. Aqui, pessoal, nós temos Lampião, Maria Bonita e Zé Belê. Esses aqui são os personagens aqui de Serra Talhada, são muito famosos aqui em Serra Talhada. São os cangaceiros. Fazem parte do cangaço. E aqui é o Museu do Cangaço. De Lampião, que foram tudo degolados, morreram tudo degolados. Bom, pessoal, aqui é a BR-232, ali é o Açaí Supermercados, aqui é o açude do Barburema, e lá em cima é a serra que deu origem ao nome Serra Talhada. E é pra lá que nós vamos agora. Bora comigo, pessoal, nessa viagem? Thank you.
pessoal. Ali é o açude do Borborema. Encostadinho a ele ali, aquela partezinha azul ali, é o Açaí Supermercados. Aqui, ó, logo aqui, ó, essa parte ali é onde era a antiga exposição, o Expo Serra Serra Talhada, era ali. Ali é a BR-232. Aí, logo aqui embaixo, ó, aquele primeiro galpão ali, é onde fica a fábrica da Pipoca Brotinhos. Logo mais em cima, aquele verdinho ali, é a fábrica da Bandeirantes. Encostada a ele é o supermercado Pajeú. E aquele azulzinho lá em cima é o Frinepe. Ali é o bairro Vila Bela. É um bairro que tem bastante casa. E ali, ó, vão inaugurar outro bairro. Já estão construindo mais casas. Serra Talhada já é bem grande. Está crescendo cada dia mais. Aqui essas pedras bem bonitas. Eu amo a natureza, pessoal. Amo muito a natureza. Aqui, ó, botaram essas madeiras aqui para fazer voo livre de asa delta. Bom, pessoal, esse foi mais um vídeo. Espero que tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreva no meu canal e até o próximo vídeo.